E o nosso povo, todos nós. Quem é que veio numa boa aqui? Né? Agora, como dizia minha tia Laura, né? Nós somos tudo filhos de príncipes e de sangue nobre. Eles que conduziram nós a essa miséria, a essa coisa aí. Mas nós somos tudo sangue nobre. Né? Agora vem aí falando que a AIDS, quem criou o Flamengo, tudo mentira. Mas assim, ó, eu não sei se você lembra de mais algum fato, a gente fica encantado de ouvir as histórias assim, a gente fica orgulhoso de ouvir a história de ascensão do nosso povo. Então, só para uma questão que a gente não pode deixar de mencionar para a gente finalizar, como que você vê, você que esteve envolvido assim no meio político, como você vê a questão política hoje no Brasil? Eu até, por sinal, porque a corrupção sempre teve, né? Sempre existe. Corrupção sempre teve. Mas eu ainda acredito de que existe ainda brasileiros que têm o pé no chão e são honestos. Eu acredito ainda que tem. E nesse meio aí, eu gostaria de citar o grande exemplo, né, que foi dado aí pelo Joaquim Barbosa, né, sozinho praticamente, ele desbravou essa bandeira aí, né, e sendo que e na hora que quiseram envolver ele também no mesmo saco, né, sujo aí, ele falou que não, que ele não está preparado, que o Brasil não está preparado ainda até o negro presidente. Mas ele até errou, porque não é que não está preparado para ter um negro, não está preparado para ter um homem honesto para ser presidente, porque o sistema que está implantado está podre. Então eu fico contente de ser negro. É uma das coisas que eu mais tenho orgulho é de ser negro. Por quê? Porque, na verdade, eu acredito de que nós, negros, não batemos em filho. Negro não bate em filho. Negro educa o filho nos olhos.